aí o Guto fez 3kk só comigo ontem. Arrombado. Ah, você não mandou loot pra mim antes dos bots, né? Ninguém mandou o Waste pra você, né? Corri, Guto. Adivinha, é a mãe de Ná, né? É a mãe de Ná, né? Pode me mandar lá 400k, pra... viu, arrombadinho de merda. Merda. Pode vir em quanto vocês gastaram. Esse a gente vai fazer aqui, esse macaco antes, puxar esses bichos aí. Pera, que a gente saiu Power Zone só tá no Kevin, a gente nem parou ontem, velho. Foi tudo. Não, bom, saiu não, a primeira hunt ninguém deu isso também. Tá, porra, morri. Eu te dei um Waste, a primeira hunt sim, 460. Sério? Caralho, velho. Aham. Uau. Não, é, realmente. Morri, velho, caralho. Foi muito famoso, velho. Não aguentou não. Oh, porra, viado. Tá, tá pior que eu, mano. Aff, mano, titei, véi. Hesita, hesita. Ah, merda. Não era Mighty Ring, mano. Era o Tito na merda.